Seguinte, eu vou fazer um vídeo para falar o porquê que eu voto no Ciro. Porém, eu achei melhor fazer um vídeo falando porquê que eu não voto no PT. Eu já tinha feito esse vídeo antes, porém, com esse embrulho jurídico aí que tá acontecendo, essa treta, ONU, Lula, eu resolvi retirar as minhas críticas ao PT do meu vídeo, e aí eu teria que fazer um vídeo novo, e é isso que eu estou fazendo. Refiz o vídeo, porque tem muita treta ali naquele meio e eu prefiro não mexer nisso agora. Beleza? Vamos lá. Então, por que que eu não voto no PT? Para explicar isso de um jeito simples, eu vou usar um exemplo que o nosso amigo, não tão amigo assim, Magno Malta, deu ao se referir ao Bozo. Ele chamou o Bozo, falou, comparou o Bozo ao time do Flamengo. Quanto, né, mais batem no Flamengo, mais o Flamengo cresce. Então ele fez essa comparação, futebol com política. É uma comparação ridícula, porém eu vou usar aqui como exemplo. Beleza? Vamos pegar. Vamos então pegar lá o Flamengo, né, o Bozo, e vamos imaginar que contra o Flamengo vai jogar o Real Madrid. Então vai ter um campeonato Real Madrid versus o Flamengo. Porém, o time do Real Madrid está impedido de jogar por X motivo. Não importa o motivo, mas o time titular do Real Madrid não pode jogar. Então, para suprir esse problema, a diretoria do Real Madrid resolveu contratar o 15 de Piracicaba para jogar no lugar. Então o que que eles fizeram? Eles tiraram deram o uniforme do Real Madrid para os jogadores do 15 de Piracicaba e falaram: "Olha, esse aqui é o Real Madrid". Compreenderam? Para quem não entendeu a analogia, o Real Madrid seria completo o Lula e ele desfalcado seria o Haddad. Lembrando que o Haddad é o único candidato que perde para o Bozo no segundo turno. Todos os outros candidatos, Marina, Ciro, Alckmin, ganham do Bozo, tá? E se for o Bozo, desculpa, o Fernando Haddad versus o Alckmin, aí é lavada, tá? Tem mais de 20% de diferença a favor do Alckmin, beleza? Então, na minha humilde opinião, na minha visão, o Real Madrid do Fernando Haddad é barco furado, vai afundar, tá? No segundo turno, por mais que ele chegue no segundo turno ele vai ser destruído por qualquer um da direita que vai. Tanto faz se vai o Bozo ou se vai o Alckmin. Beleza? Então, esse é um grande problema. E aí apareceu para mim um outro time, o Barcelona. O Barcelona completo, time tático, sabe de tudo que precisa para ganhar, sabe o esquema. Tá ali, prontinho. Tá? E aí, para quem não entendeu, o Barcelona, no caso, seria o Ciro Gomes. Então tá ali, é o time completo, time lindo, joga bonito, faz tudo o que é necessário fazer. E aí, o Real Madrid começa a boicotar o Barcelona. Entendeu? Então eu vejo que não vai ganhar. O Barcelona do Haddad não vai ganhar do Flamengo do Bozo. É esse o grande problema, o meu grande problema com apoiar o PT, tá? Existem outros problemas aí de poder pelo poder, porém isso aí eu vou deixar guardado na gaveta, tá? Essa crítica eu vou deixar guardada por enquanto, pra até que se desenrolar aí da justiça com o ONU, essa treta aí acabe. Beleza, galera? Então é por isso que eu não voto no PT. O PT vai perder o segundo turno, tá? É isso aí, galera. A rejeição vai destruir o PT. Porque lembrando que o PT não é nada sem o Lula, tá? O Lula é muito maior que o PT. O PT, na verdade, eu até penso que o PT, ele é menor que o PSOL. Sem o Lula, o PT é menos significante que o PSOL, tá? Lembrando que o PSOL cresceu muito, né, cara? Valeu. Mas beleza. É isso aí, galera. Até a próxima aí. Fui. Hashtag peidei e saí.